gosta de segurar. Aqui cala da pisaste. Não tem que nada, tem nada. Quanto mais, babá? Vinte da bola que eu não pode na vi. Até na pré-pastinha de vitória da bola que eu. E tu olha, minha mãe, mas babá tu. E tu olha, bebê, me vai, babá tu. Pois é, eu disse segurar, pitou, não é, ali, cedo. Presta lá! Aleluia! E tu, pois é, Bible de Sabi. Gospel John chapter 21. Quando ele